fazer compras. Né, Lara? Hã? Cansado de fazer compras. Partiu, Suíça. Tchau, Madrid. Quarto 303. Oi! Oiê! Dá um oizinho aí, Thiago. Oi! O que você tá achando? Nossa, você tá achando? Demais. Muito frio. Tá 7 graus, mas a gente tá encantado, porque realmente é muito bonito. Vou mostrar aqui a parte do rio aqui pra vocês. A gente acabou de chegar agora à noite. Não dá pra ver muitos detalhes, mas amanhã durante o dia a gente vai continuar andando pela cidade. Eu vou mostrando todos os detalhes e o que eu ver e o que eu ver de bonito aqui em Zurique, na Suíça, para vocês, tá bom? Beijo. Agora a Lara vai ensinar para vocês como é que você faz para pedir uma comida aqui num cardápio alemão. Você não sabe. Que você não sabe nada. Ela vai mostrar aqui como é que é a técnica. Não tenho o que fazer.
pensa. Qual que é a técnica, Lara? Unidunitê. A técnica é não ter técnica. Eu não tenho técnica. Eu vou fazer assim, ó. É esse aqui, ó. Esse que eu quero. Esse verde colorido. E vai, só vai. E seja feliz. E se vier coisa ruim, você come. Pois é, a gente vai pedir aqui a comida e depois que a gente escolher e chegar os pratos, eu vou filmar. Enquanto isso, eu vou filmar um pouco o restaurante pra mostrar pra vocês. Daqui a pouco chegam os bons drinks pra gente brindar. Suíça, hein? Que aniversarião, hein? Porque deve estar um rojo. Adoro. Na Europa. Já fala, Suíça. Já falando alemão fluente, né? Só que não. Danke. É obrigado? Thiago foi Alasca, que parece que vem champignon, salmão. O da Lara é o quê? Calabresa. Então, calabresa com queijo. E o meu é um carbonara. Vai, o Thiago vai colocar um queijo aqui agora. Vamos ver, né, se tá aprovado ou não. Mas... E agora vamos comer. Aí, ó, gente, todo mundo voltando pro hotel. Chuvinha, a Lara ali já virou uma muçulmana, parecendo Nossa Senhora, já toda embalada, entrei na cabeça. O outro aqui, ó, parecendo um cara do iglu da Antártica. Deixa eu mostrar eu aqui. Eu tô aqui também, não dá nem pra ver minha cara, tá tudo preto. Nossa, gente, uma impressão aqui de noite. É meio escuro, mas é bonito. Mas não é tão iluminado, não.